Maçã, pessoal. Eita, Nem. Nem botou pra pegar mesmo, foi? Foi, né? Olha, velho, eu com o balzinho assim. Cheio, tem na boca, hein? A rocha, menino. Doutor, chegou no serviço. Não pensei em mandar uma assim. Olha, passando na cabeça dele. Descarrozando assim, ó. Só de isso aí não, é massa, Ele tá fazendo água com a massa. Ele tá fazendo água com a massa lá naquela chuparia, né, pá? Aí ele vai chegando aqui, ele vai trabalhar de um cara de negro lá. Eu vi lá na noite. Tem que buscar. Aí eu vi lá pra minha marca. Ô, tchutchu! Vidinha ruim que tu quer, né? Aí, vou dar banho no cavalo. Vidinha boa, né, Cristina? Aí, pessoal. O gessinho já tá no acabamento. Aqui é só pintura e tchau. Amassado. Tá no acabamento. Vou fazer esse vídeo aqui que eu vou pinotar fora. Hoje é domingo, viu? Hoje é dia também que eu vou dar atenção à família, né? Vocês estão aqui de boa aí. Tomando a cervejinha de boa, né? Aiquinha aí. Gibão de couro. É. Hoje o Cleber vai olhar as carreiras dos cavaleiros. Onde é isso? Aqui. E é? É aqui. Que hoje. Hora é isso? Daqui a pouco. Casa do aqui. Aí, ó. Por que vai tomar mais um? É. Deu um boneco, Sérgio. Não, tem como ver. Agora tem. Pega o boneco, pega o boneco. Pela da vez aí, pra ver se. Sou lindo. Vamos lá, é, agora sem brincadeira, bicho. Não sai atuada aí hoje, amigo. Não, aqui, ó. Esse melão olha aqui, hein? Ei, não sai atuado hoje aí, não? Não, não. Aqui assim, é um trabalhando e outro só. De boa. Assim sou uma vez na vida, sei que sou homem terá. Sou maluco por mulher, já me chamam de tarado. Sou também preocupado com as mulheres do meu Brasil, que são todas nota mil, com o seu lindo rebolado. Sei que sou acostumado, namora com alguma delas. O importante que eu acho é estar ao lado da costela. Morena cor de canela, pode ser também lourinha, que chamo de mulher minha e fico esfregando nela. Gosto daquela donzela que tem a cabeça fria. Quando a gente encosta nela, ela chega, se arrepia. Eu só não dou ousadia a essas mulheres mal criadas, que tem a cabeça virada e não gosta da folia. Valeu, olha, pessoal, coisa linda. Olha a chuva lá, ó. Na metade da serra. Uma metade chovendo e a outra seca, tá vendo? Olha lá como tá lindo, olha. Ô, chuvinha boa. É o melhor tempo que tem. É o tempo que tá chovendo. A casa do Quim tá tomando forma, pessoal. Logo, logo nós vamos tá concluindo essa casa, se Deus quiser. Já tô emmaçando todinha por dentro. O cara disse que ia entregar o portão essa semana. Esperar entregar. Olha os vaqueiros aí, vão correr gado hoje. O domingão nós não estamos parando não, pessoal. Domingo nós estamos aqui, ó. Vendo aí? É isso aí.
fé em Deus, logo logo essa casa vai ser inaugurada e entregada, né? Para que a gente possa abrir espaço e ajudar outra família que esteja necessitando também no momento. Bora, meu povo, bora comer a carninha. Chega, chega, chega. Bora comer a carninha, chega. Show, papai, chega. É, tô sentando na roda. Agora vai, agora vai. Solta boi, curral. A vaqueirama do nosso Brasil. Eu não conheço qual é esse cavalo, o cavalo que morre aqui. A gente tem que conhecer. Dando um banhozinho. No banho, pra nós dar um treino aí agora. Hoje vai ter uma carreira boa hoje, vai? Vamos testar, vamos testar, vamos ver, vamos ver. Vê se o homem bom é de Caatinga mesmo. O André ele é bem escurinho. Verdadeiro, isso aí é fácil. Isso aí é fácil. Aí, eu estava concentrado em riba aí. Bora, Cristina, vamos ficar onde? Só pra jogar gasolina. É falso, pô, é misturado isso aí. Quem vai soltar aqui? Os cabos soltam lá. Com medo, então derrubou? Cadê esse lá, irmão? Então aí. Bolinha anda com ele aqui. Ficou até o de perninha, tá ali no chão. Já pegaram. Já arrumou um dono. Tá um cavalo no rio também. Bora, tchutchu! Muta, tchutchu! Cleitinho, o Cleve tá te esperando. Bora, Cleitinho, bora. Vamos lá, vou mostrar pra vocês agora como é que é a pega de boi aqui no nosso sertão. Cultura de sertaneja. A pega de boi no mato. Ô, Cleve, bateu essa daqui. Pra não, a minha não. A minha não, Deus me livre. Ela é mansinha, ó. Olha, oxi, tá Maria. Isso aí deve tá... Deve tá mansinha. Deus é mais. Ixi. Tchu, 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 tchu! Vamos dar a garupa aí? Rocha, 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 rocha. Não, pra aí, cara. Não, espera ali. Deixa essa boca reta. Olha a bolinha, olha. Tchutchu, olha. Tchutchu correndo de cavalo, tchutchu. Tchutchu vem arrochado. Ó, vai só, queria parar de dar atenção. Os caras estão gritando dentro da catinha ali virado. Sai daí, Boninho. Vem, Boninho. Vem passando aqui, bota. E o grito comendo desmola dentro do mato. Aqui, aqui, cá, aqui, Clebão. Vai sair aqui. Só atrás, pra cá, Clebão.
Fica aqui. Aqui, ó. Olha o boi, fica dando aqui. Olha aqui, ó. Olha o boi ali, ó. Aqui. Aí, aqui na frente, ó. Ele tá morrendo. Ela vem? Fica aqui. Tu é doido, bicho. Aí, pra quem não sabe o que é pega do boi no mato, é assim. Ele tá com a pior que esse daí desce. Desce o olho. Esse daí desce. Ele volta não. Mas no rio tocar ele vem. Não. Rosa. Vai. Peraí, que eu tô com a dor na perna. É na perna, né? Toda arte é perigosa. Ser vaqueiro é muito mais. Quando um boi aperreado entra no mato fechado, o vaqueiro é obrigado a sair correndo atrás. Show, papai!